vou voltar pro múltipla escolha. Porque eu não quero simples. Tá bom, depois a gente conversa sobre isso, ok? Um beijo, mãe. Tchau. Minha mãe não é mais um empecilho. Agora eu quero ver você. Legal, meu amor. Mas, Bruno, eu tô te dizendo... Helena, não tem mais, não tem menos. A gente se ama, isso que importa. Se você não quiser ficar comigo, é simples. Eu pego minhas coisas e vou pra Europa. O que não dá mais é pra ficar nessa indecisão. Solta. Solta. Caio, eu já ouvi besteira demais, tá? Chega. Some da minha frente, por favor. Tá ouvindo, imbecil? Some da frente dela. Que imbecil, meu irmão. Tu acha que eu vou escutar o redentor, palhaço? O que que tá pegando aí, gente? Quer briga? Liberou piscina? Ai, Bruno, longa história. Olha, por favor, depois eu te conto nos mínimos detalhes, mas me ajuda a tirar o Caio daqui, senão vai acabar em quebradeira, meu filho. Que vai indo? Tô falando com você, não, paparazzi. Caio, Caio, para de arrumar a confusão, tá? Para! Caio, por favor, escuta a Marina. Vai embora, se toca, meu filho. É culpa de mim, depois tá de cabeça quente, só tira a mão, bro. Eu não vou a lugar nenhum antes da Marina me escutar. Nossa, o que que é? Tem que tacar fogo aqui pra você prestar atenção em mim? Ah, é só o que tá faltando, né, o imbecil? Tá, para, gente. Fala, Caio. Fala e depois some daqui, tá? Mas o quê? Vem cá. Ah, não o quê? Vai cantar? Vocês estão vendo essa menininha bonitinha aqui, que parece um anjo? Parece um anjinho, né? Mas não é. Não é. Ela tem defeito, ela erra, ela é igual a mim, igual a você. Se eu soubesse disso antes, Marina, não tinha perdido tanto tempo achando que eu não tava aos seus pés. Mas agora eu tô vendo que a gente é igualzinho. A gente podia, de repente, fazer uma cópia disso tudo e... Ótimo. Só um minutinho, gente. Alô? Terra Criança? Yes. Yes. Ai, João, acho melhor você atender. É ligação internacional, acho que é da África. Dá licença. Hello? Yes? Wow, Dr. Henry! How are you? Good, good to hear again. Yes? Well, that's amazing. Can I give you an answer later? I have to think a little about it, okay? Well, thank you very much for the invitation. Okay, bye-bye. Wow. Quem era? O Dr. Henry. Lembra dele? Ah, sei. Era aquele médico, amigo seu, né? É. O que ele queria? Ele me convidou para trabalhar na instituição dele, na Etiópia. Na Etiópia? É. Eles estão precisando urgentemente de médicos por lá. O que é? O que é, garoto? Você tá louco? Você invade a minha sessão de fotos, joga o meu amigo na piscina, acaba com a câmera dele. Ah, é, ô imbecil? Eu vou mandar a conta pra você. Acaba com a noite de todo mundo, Caio. E vem me esculachar. Ah, se toca, garoto. Se toca. Você é um idiota. Pois é. Tá vendo só como a gente é igual? Você é idiota, eu sou idiota. Eu te esculacho, você me esculacha. É o mesmo barro, Maria. Se liga. Se você ficar comigo, você vai se dar melhor. Você quer saber? Você tem razão. A gente é igualzinho mesmo, Caio. Você não presta e eu também não presto, não. Vocês ouviram? Vocês ouviram? Parabéns! Caiu a ficha da garota! Caiu? Caiu, sim. Pra te provar que eu não presto, olha só o que eu vou fazer. Eu admiro que me faz voltar a ver a vida como eu sei.